Olá, meus amigos, eu quero aqui compartilhar com todos vocês a beleza que está ficando o nosso Centro Olímpico de Codó. Os campos de areia, a pista de caminhada, circuito oval aqui. Vamos botar a academia ao ar livre ali, os quiosques para venda de lanche, toda a iluminação, gradeado para que a bola não saia de dentro da arena, quadra de beach soccer, vôlei, campos de areia. Gente, o nosso Centro Olímpico, que também é mais um compromisso nosso de campanha, eu fico triste porque não poderei inaugurar presencialmente, mas o meu coração, cada detalhe dessa obra está presente aqui nessa obra. Uma parceria do governador Flávio Dino com a empresa Ferronorte, e a obra está de vento em popa para entregar ainda este ano. Previsão aí de setembro, outubro, a gente vai entregar essa obra para toda a população de Codó.